aí, galera, quatro canecos, beleza? É, galera, faz tempo que eu não gravo um motovlog, hein? Olha que dia lindo que tá hoje, nossa senhora! Ainda bem que é feriado amanhã. E, cara, a gente tá indo acampar. A gente tá indo pra Brotas, lá no interior de São Paulo. E vamos enfrentar esse tempinho aí, todo mundo de moto, levando barraca e tudo mais, tudo nas motos. Então a ideia é ir lá pra Brotas acampar. Passou amarelo, tio. Então a ideia é ir lá pra Brotas pra gente fazer um rafting. Pra gente fazer o canionismo, que é o rapel em cachoeira. Inclusive a gente vai fazer esse rapel numa cachoeira de 60 metros. Então o negócio vai ser louco lá. Tem areia que canta, que nós vamos conhecer também. E galera, fica ligado que a gente está preparando muitos projetos aí para 2019. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de ontem, que foi o vídeo da retrospectiva 2018 aqui do canal. Se você não viu o vídeo de ontem, clica aqui no card, que, mano, ficou sensacional esse vídeo. Dá pra ver toda a evolução que a gente teve aqui no canal do ano passado. Todos os momentos que a gente foi pra pista, todos os momentos que a gente fez test ride. Foi muito legal. E bom, galera, essa viagem de Brotas vai servir como um treinamento, vamos dizer assim, para a grande viagem que a gente está preparando para fazer em 2019. Que a gente está querendo ir para o sul do país, fazer a Serra do Rio do Rastro, fazer a Serra da Graciosa, fazer o Rastro da Serpente, fazer tudo, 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 tudo. E para isso a gente vai fazer, a gente vai precisar aí de 15 dias. E a nossa ideia é acampar ou não pagar pra dormir. A gente tá querendo fazer estilo Projeto Tempestas. Então vamos ver se vai dar certo, tomara. Porque eu tô muito animado pra fazer essa viagem. E vai ser legal que a gente vai poder comparar nessa viagem as dificuldades que cada moto tá tendo, as vantagens que cada moto tá tendo. Moto naked, moto trail. Então vai ser bem legal. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!